Fala galera, CJ tá dando pra vocês mais um vídeo e galera, confirmação que o mcp 14.0.14 vai sair hoje, cara. Eu tava comendo aqui quando o tomaço publicou isso aqui, tá? É, então vamos lá, galera. Ele, ele falou aqui: sim, a atualização não saiu, mas não consigo encontrar nada de errado. A atualização de processamento está processando. Galera, então olha a imagem que ele deixou também, ó. Tá processando o upgrade aqui, né? Como eu tô dizendo aqui E, cara, vai sair hoje, beleza? Ele tá dizendo aqui que tá processando aqui O MCPE, a atualização tá process... sendo processada Então, galera, só restamos o que? Aguardar e esperar, galera Ele já deu a confirmação aqui Sim, a atualização não saiu Mas não consigo encontrar nem nada de errado Então, provavelmente, né? Com certeza, a atualização vai sair hoje Não sei que horas, lá para as 8 horas, né? Já é sete e pouca mas, lá pras 8 horas, 9 horas, a gente vai esperar a atualização A gente vai encontrar a atualização aí E quando tiver, eu vou trazer aqui no canal mais vezes Ou, eu vou trazer, vou pegar aqui no canal pra download Então fique ligado aí, beleza? Desculpa aí porque eu falei muito embolado Mas porque eu gravei aqui nas pressas pra trazer essa novidade exclusiva pra vocês, beleza? Ó, oh, ele... Já é galera Ele publicou isso aqui 7 h 6, cara Pra vocês verem como eu sou rápido em trazer notícia aqui pra vocês, beleza? Então é isso, galera Podem ficar tranquilos que vai sair hoje mesmo. Então até o próximo vídeo. Se inscreve no canal, deixa seu like aí para a notícia maravilhosa que eu trouxe. Até o próximo vídeo. Falou e fui!